Ela terminou comigo. Bem melhor que eu, que nem terminei o seu livro. Nossa relação foi como um playboy da USP em um coletivo periférico. Cheio de mentira, por interesse e sem compromisso. E agora, o que eu faço com tudo isso? Com todo esse sentimento que parece não ter cura. Nesse processo todo, tô me sentindo mais usado do que a palavra coletivo em edital da cultura. Aliás, você e o playboy sofrem da mesma síndrome do umbigo. O playboy falando difícil pra dizer que sabe mais que eu, que vivo. E você, quando me vê bem, pergunta se eu quero sair contigo. Você rouba minha paz como o playboy rouba a identidade da quebrada. Porque quando ele tá numa manifestação, num MASP, domingo, 3 da tarde, ele fala que é quebrada, a comunidade tá com nós. Quando tá num barzinho, em Pinheiros, ele fala que é Anália Franco, Tatuapé. Penha, no máximo ali, ó, centro expandido. Você, depois das nossas recaídas, fala que me odeia e trata como seu pior inimigo. Eu andei reparando que você e o playboy acadêmico só colam na quebrada pra usar tudo aquilo que sua classe abomina. Você querendo a boca de um preto periférico e o playboy querendo a boca pra pegar cocaína. Eu sinto que você nunca gostou de mim. Eu sinto que esses playboys também sempre se aproveitaram daqui. Infelizmente, essa poesia acaba assim, sem conclusão. Mesmo com vários trabalhos de conclusão. E na moral, tô muito melhor sem você. Enquanto aos playboys, a história deles por aqui, na quebrada, só dura até eles terminarem a bosta de um TCC. Puta merda, meu. Que porrada, bicho! Vai jogou, cadeira! E aí, gostando da conversa? Aproveita e curta o vídeo. E se inscreva no canal.